Mais uma vez, nossas orações de parabéns ter recuperado o carro desse cidadão trabalhador que foi fazer sua feira no domingo, dia 21, feira livre na cidade, e ao retornar, o seu carro teria sumido, furtado por essa vagabundagem aí, que foi farrear com esse carro, depois abandonou. Próximo, foi encontrado próximo ali ao coronel José Bezerra, e que nós estamos fazendo um levantamento para saber quem foi que deixou esse carro lá. Temos algumas informações, sabemos que a vagabundagem mudou só de endereço, mas são os mesmos. Né? Sabemos quem são, então vamos repassar esses detalhes para a Polícia Civil para pedir a prisão preventiva desses vagabundos novamente. E que o cidadão vai receber seu carro, não sei em que estado, né? Já está sem placa, mas que estamos trabalhando para o bem da sociedade e colocar atrás da grade essa vagabundagem. Está solto, mas nós vamos prendê-lo. Está solto, a polícia vai prender esse vagabundo, entendendo? Não tem boquinha não, não tem cabimento. Por isso aprende, está certo que a justiça, vamos ser respeitados da nossa justiça, mas ele não tem recuperação. Esse pessoal está vindo, está agindo aqui na cidade, mudou de endereço, sabemos onde mora. Vamos repassar todos os detalhes para nossas polícias, nossas guarnições, e para evitar, vamos reforçar o policiamento, reforçar as abordagens, para evitar esse tipo de situação. Fora essa situação, final de semana, como é que foi? Tranquilo. Apesar de um grande evento que houve aqui na cidade, aqui, com jogos de voleibol aqui na cidade, cheio de pessoas de fora, mas que foi tranquilo, graças ao serviço, né, de abordagem, de patrulhamento, tranquilo novamente. Até que houve um acidente na descida da Serra, o cidadão perdeu o controle de sua moto e caiu na rodovia. Foi socorrido pela SAMU e foi conduzido para o hospital de Natal.